Esse é mais fácil. Pronto. Entrei. Jana, te convido aí no Insta. Bom dia, pessoal do Facebook e pessoal que está acompanhando pelo YouTube. Nós só estamos aguardando aqui agora eu convidar a doutora Janaína lá no Instagram para começar mais esta live. Jana. Jana, faz um legal assim se tu já te convidou lá. Vamos ver aqui. Bom dia, pessoal. Bom dia, pessoal do Instagram. Deixa eu achar a Jana aqui. Mais um dia de trabalho aí, cara. Deixa eu achar aqui. Onde é que tem? Solicitações. Aqui. Se convida aí, Jana. Se tu tá me ouvindo aqui no Insta, se convida aí que eu não achei teu convite. Vida longa, valeu, gente. Então, Janaína, hoje vai ser show. Se preparem aí para decolar. Cara, não acha solicitações da Jana aqui. Mentira ao vivo. Se tu estiver me vendo no Instagram aqui, me dá uma acenadinha aqui nos comentários, só para ter certeza que tá me vendo. Porque eu não tô achando tua solicitação. Aí, achei. Pensei que a Jana era pior que eu nesses negócios. De redes sociais. Sim, Janaína é demais, é uma querida, além de tudo, muita verdade no que ela faz. Eu já vou fazendo. Oi, bom dia! Bom dia. Então, gente, eu não quero perder tempo, porque eu quero sugar tudo essa mulher aí. Então, eu vou, primeiramente, só introduzir. Esse é mais um episódio daquela série que eu intitulei Quebrando as Diretrizes. É um nome figurado para a gente poder trazer aqui ciência independente de diretrizes e de orientações de sociedades médicas. Então, a gente literalmente a gente traz o que a ciência diz e não aquilo que mandam a gente fazer. Apesar de que nem tudo que mandam a gente fazer, mandam, né? Que orientam a gente fazer é ruim, mas o melhor, sem dúvida alguma, é seguir o que a ciência nos traz e o que a nossa consciência também, conforme aquilo que a gente conhece, nos faz, nos traz. A Jana, Janaína, é médica endocrinologista. Eu conheci ela no ano passado. Já conheci ela antes, 2020, né? já segui ela antes, mas eu conheci ela pessoalmente. Adorei conhecê-la pessoalmente. Não foi uma surpresa, porque eu sabia que já tinha. Eu sou uma pessoa muito sensitiva, já tinha visto a energia dela e a verdade dela. E ela tem a verdade muito legal, pessoa que se desgarrou aí inicialmente da caixa, né? Saiu da caixa inicialmente, partindo para a defesa de uma estratégia low carb. Por isso é que eu, uma das grandes possibilidades de restaurar a saúde das pessoas. Então, isso já é ser fora da caixa, né? Isso já é ir contra diretrizes da própria sociedade de endocrinologia. Quando ela se desgarrou nesta linha de alimentação, ela teve me corrija se eu estiver errado depois, Jana, ela teve um segundo momento aí de desgarrar, que é começar a se desprender de tudo e começar a seguir a ciência e tudo que ela começou a ter contato pelo mundo. Dentro disso, acredito, Jana,
que o teu grande impulsionador, talvez, eu acho que, eu sempre digo que Deus nos dá mensagens, às vezes, de formas que a gente não gostaria que elas chegassem para a gente, né? No nosso pobre entendimento da vida e do universo e dessas dimensões, dos seres que a gente habita com eles aqui, eles nos dão alguns avisos que às vezes são meio duros para a gente, né? Mas são sempre avisos que a gente pode utilizar para o bem. Eu acho que a Jana teve um caso dentro da família dela, que foi da doença que o pai dela enfrentou, que foi o grande impulsionador. Talvez o pai dela tinha essa grande missão na vida de transformar a vida dela aqui, trazer ela para uma linha de medicina, sem dúvida alguma, mais humana, buscando a cura das pessoas, realmente, através de outros meios que não só os meios que a medicina tradicional nos traz. Então, isso me emociona porque eu adoro pessoas que começam a ter essa conexão direta aí com algo, eu acredito em Deus, mas que o coração começa a levar a pessoa, que aconteceu comigo, não de forma tão dura, né, mas de eu passando na pele com alguns problemas de saúde. Bueno, gente, então é por isso que eu convidei a Jana aqui, porque eu sei que ela fala com a verdade dela, e eu sei que ela é uma pessoa extremamente estudiosa, responsável, é endocrinologista e vai falar exatamente sobre um tema que, infelizmente, mesmo dentro da endocrinologia, há uma resistência gigantesca, que é restrição de carboidratos, né? Que todo mundo fala que é uma coisa louca, que a dieta low carb é coisa para modismo e aí por diante, né? Bem-vinda, doutora Janaína. Esse eu acho que é o décimo episódio dessa série Quebrando as Diretrizes, que estão todas no YouTube, vai ficar essa série aqui, isso que a gente está falando hoje, vai ficar lá no YouTube para vocês poderem compartilhar com mais pessoas possível. Aliás, aproveita esse aviãozinho aqui e já manda para toda a família de vocês, para todo mundo que vocês conhecem, para poderem depois assistir. Bom dia, pessoal! Tem um monte de gente querida aqui assistindo a gente, até da Holanda, né? Claro, da Holanda assistindo, que bacana. É um prazer estar aqui, Victor. Eu devo admitir que eu fiquei emocionada com o seu convite. Você é uma pessoa que eu admiro grandemente pela sua busca, sim. E realmente eu despertei tarde, né? Os importantes é despertar, né? É. Não foi muito fácil para mim. A gente tem uns que vão pelo amor, outros vão pela dor. Eu era muito pragmática, muito presa em diretrizes, sem questionar, sem ter nenhum tipo de julgamento crítico. Eu pensava assim, ah, eu sou médica, eu não tenho tempo de estudar tudo, tem pessoas que sabem mais que eu estudando tudo e fazendo diretrizes para mim. É. Então, eu vou ler o que eles estão escrevendo e vou confiar, afinal de contas, eles são o jaleco branco, eles são autoridade, né? É. Até que eu vi que nem toda diretriz é baseada na melhor evidência disponível. Até que eu vi que algumas drogas entram nos guidelines quando elas patrocinam esses guidelines. É. E até que eu vi que a Sarah Halper publicou agora, no final do ano, um artigo com uma revisão sistemática da literatura mostrando como o guideline da American Diabetes Association, que é a Sociedade Americana de Diabetes, não mostra, não reflete a melhor evidência disponível com o que a gente chama de cherry picking, que é escolher artiguinhos de acordo com o que você quer, e não uma revisão sistemática, você pegar tudo que existe e analisar criticamente, sem preferências pessoais. Então, isso é muito triste, né? Saber que a gente está à mercê disso, que as sociedades brasileiras e americanas e de todos os lugares batem continência a isso. Respeito, eu respeito muitas pessoas que fazem guidelines, só que eu acho que a gente tem que ter um pouquinho mais de imparcialidade. Eu acho que está faltando isso, né, nas pessoas. Eu chamo isso de acima de imparcialidade, né? Eu ainda chamo mais, eu chamo isso de integridade, né? Porque quando a gente é íntegro, eu venho batendo nessa tecla aí, quando a gente é íntegro, nós, nada nos abala. Pode oferecer $1 bilhão para ti, para resolver a tua vida, para tu mentir, e se tu souber que tu vai mentir, a tua mentira, ou a tua falsa verdade, ou a tua meia verdade pode prejudicar vidas, tu não vai te corromper. Então, o que falta mesmo, acho, na nossa classe, em todas as pessoas da nossa classe também, né? Integridade, né? No final das contas, a integridade impede até que o cara seja humilde, falta de integridade, seja humilde para reconhecer que ele precisa estudar mais, precisa, né? Vou desativar os comentários aqui para não atrapalhar, gente. Bom dia, depois, no final, se der tempo, a gente... É um tema bastante vasto aqui, eu quero sugar tudo dessa mulher. Adoro. Então, a gente não pode perder tempo. Vamos começar já. Vamos começar. Com por que eu chamei essa, resolvi fazer essa live aqui.
Semana passada eu pulei a live da sexta-feira de manhã porque eu estava numa imersão de autoconhecimento, de alinhamento com os meus propósitos aqui. Então, peço desculpas às pessoas, eu nem avisei. Na outra, eu fiz com o Dr. Wong. Ele foi falar sobre o Covid, a visão dele sobre essa pandemia, tal, que ele chama de pavordemia, uma coisa assim, ou histérico, ou pânico-demia, tal, que estão fazendo uma tempestade num copo d'água, que não é um copo d'água, né? Mas é um problema e ele trouxe aqui dados muito interessantes. E viralizou aquele negócio lá. Então, eu quero aproveitar esse momento do Covid e falar de coisas que podem prejudicar e coisas, porque sempre foi o meu negócio, como prevenir, como prevenir, como fortalecer o corpo para que a gente não seja pego de surpresa, ou que a gente, mesmo enfrentando uma doença, que é inevitável, né, vou ter contato com a doença, que meu corpo não tenha reações maiores do que outras pessoas que se cuidam. Tá? E o que, que é se cuidar para cada pessoa? E um dos grandes mitos, né, que já nos acompanha há tanto tempo, é que, primeiro, que a nossa imunidade não depende da gente. Né? Aliás, doutor DV, né, foi já à televisão, não sei o quê, alguns vídeos dizer, famoso da televisão, dizer que assim, cada vez mais eu fico desacreditando com que essas pessoas levam à televisão. Diz que imunidade a gente nasce com ela, e nada abala ela. Você, nada que você for fazer vai abalar. Nada. Inacreditável, mas veio de um... Não, tá, a maior autoridade médica brasileira, porque é o médico da Rede Globo. Eu não consigo... Inacreditável ouvir uma coisa dessa. E vários outros... A falácia da autoridade, né, Vitor? A falácia da autoridade, exatamente. Já que tem autoridade, mas eu não sei quem falou. Tá, mas qual é a propriedade da pessoa para falar sobre isso, né? E eu acho que também, num certo intuito, do próprio Conselho de Medicina, em negar todo e qualquer tipo de coisa que possa ser extra. Aí eles querem negar desde o suplemento até o alimento, né? Porque no momento que eles negam um nutriente, eles negam o alimento. Eu disse, não, a vitamina C não adianta. Então, tá negando que o limão, a acerola, qualquer outra, a laranja, qualquer tipo de fruta que tenha, que seja rica em vitamina C, possa ajudar o corpo. Ele não está falando contra a vitamina C em suplemento só. Ele está falando do alimento. Né? Então, uma das coisas que eu venho ouvindo falar bastante é isso, que a alimentação não funciona para nada, nada, e que algumas são loucura de fazer num momento desse, né? É loucura agora, nesse momento, uma pessoa que tem uma restrição de carboidratos. Porque, afinal de contas, a pessoa que restringe, ela já é por si só louca. E, nesse momento, ela consegue ser mais louca ainda, porque a imunidade dela sofre imensamente. Então, vamos começar com esse nicho aqui de questionamento, Jana. Primeiro, vamos trazer o que é esse negócio de restrição de carboidrato e até onde que isso surgiu, sendo modismo ou não. Pessoal, restrição de carboidrato vem do início do século para tratamento de epilepsia, na verdade, em termos de recomendação médica, tá? Até hoje ela é feita, até hoje, inclusive, ela é revisitada e os guidelines incluíram ela de novo no tratamento da epilepsia refratária, a dieta cetogênica, que tem menos carboidratos, fora carnívora, né, que é uma dieta só de carne, com excelentes resultados. Em alguns países, as pessoas estão tentando colocar a dieta cetogênica como um dos critérios antes da cirurgia de epilepsia, com dificuldade. No Brasil já existe, aqui em Belo Horizonte, um serviço de referência de pediatria do sul de Minas Gerais, tem um ambulatório só disso, de dieta cetogênica em criança. Ou seja, é assim, não faz nem sentido discutir, né? Porque eles têm um ambulatório específico disso, no melhor centro, no CGP, em Belo Horizonte, de Minas Gerais, um centro de referência de doenças de erro inato do metabolismo em crianças que têm problemas com algumas enzimas, quando nascem tem epilepsia, que nada resolve. E os anticonvulsivantes, que são cheios de efeito colateral e atrapalham o crescimento das crianças sozinhos, já não resolvem, então a dieta cetogênica resolve. Mas vem muito antes disso, gente. A gente evoluiu sem pãozinho, sem cereal matinal. A gente evoluiu comendo carne, quando tinha época berries na florestinha, algumas frutinhas, e de época, né? Mas a maior parte de nós éramos nômades. Ninguém acordava de manhã e comia flocos de milho com açúcar e um leitinho desnatado para ir caçar. Eu tinha que caçar em jejum, voltava, se não tinha comida, ainda apanhava da mulher, né? A mulher ficava cuidando da criançada, né? Então a gente ia caçar em jejum, tinha que estar muito alerta para caçar em jejum, senão a gente tinha morrido, né? Concordam comigo? Você vai caçar um animal selvagem, confuso, com dorzinha de cabeça, não vou conseguir, porque você está em jejum? Não, nós somos metabolicamente
adaptados, nosso DNA, evolutivamente adaptados para caçar em jejum, para comer carne sem carboidrato nenhum. Pode comer o carboidrato, mas geralmente era muito pouco. E a partir dos anos 70, aí, com um medo absurdo da gordura, começou a se estimular lanchinhos e mais carboidrato, porque você tinha que reduzir a gordura por medo do colesterol. Então, é tudo deturpado, nada tem muito bom senso. É, né? Uma medicina baseada no medo, sem nenhuma evidência. A Zarcombe, ela fez uma revisão sensacional, em 2016, mostrando que, na época, eles já tinham evidência para não recomendar uma dieta de baixa gordura. Mas eles optaram por não fazer isso, vai saber por quê. Alguns artigos ficaram engavetados anos, o Minnesota ficou engavetado até o pesquisador morrer, só porque o resultado não era o que ele queria, né? Que mostrou que trocar banha e manteiga e leite integral e derivados integrais por margarina e óleo de milho, ele queria mostrar que isso ia diminuir o colesterol e diminuir a mortalidade. E isso aumentou a mortalidade, inclusive cardiovascular, e aumentou o entupimento de artéria. Como era um contrassenso, foi um ensaio clínico em pacientes internados, muito bem feito, ele surtou, falou, não vou publicar isso aqui não, isso aqui deve estar errado. E ficou engavetado e foi publicado em 2016. Então, nesse essa momento, questão de... Jana, Santo Clinical Trials... Sim. Que possa, que é um local, gente, onde a gente pode acompanhar aquilo que está sendo feito, porque tem coisa que está sendo feita lá que nos escondem, porque não dá o mesmo resultado, não publicam, não fica publicado esse negócio, então fica escondido essas publicações, e às vezes a gente pesquisando lá, a gente fala assim, mas peraí, por que isso aqui não foi publicado antes? Ou então, por que isso não foi publicado? Não chega a vocês boa parte das coisas que estão erradas. Por quê? Porque a indústria não vai patrocinar alguma coisa alimentícia ou farmacêutica que vá contra aquilo que eles querem, né? Nem os papers vão publicar. Então, existe um viés de publicação também. Isso é mostrado. Que artigos que falam que dieta com muita gordura não mata, eles não conseguem ser publicados. E tem estudos publicados mostrando isso. Então, não é minha opinião. Tá, gente? Então, existe uma manipulação científica muito grande. Se você tortura os dados, eles te mostram qualquer coisa. Nessa, os estudos observacionais que tentam mostrar algumas relações, associações pequenininhas viram manchetes gigantes, né? E o que realmente importa, o elefante na sala, é o que eu queria discutir hoje. Então, o que mata mais no Covid? Quais são os pacientes que têm 10 vezes mais chance de morrer quando eles pegam Covid? Diabetes. Quem fuma tem 14 vezes mais chance. O que mais no mundo? Quem fuma, quem tem diabetes, quem tem obesidade. Gente, tem estudos mostrando que o obeso, com influenza, por exemplo, que é um vírus parecido, né, mata muito menos, mas é um vírus parecido, né, o OMS falou que o Covid é 10 vezes mais letal do que o influenza, do que o H1N1, mas eles são parecidos, na questão a gente estuda a resposta metabólica a esses vírus é parecido nas pessoas, mostrando que um obeso, ele não só pega mais fácil, evolui pior, como ele fica com o vírus mais tempo, 44% mais tempo, ou seja, ele ainda transmite para mais pessoas por mais tempo. Então, ele demora a sarar, mesmo quando ele melhora e fica assintomático, o vírus ainda está nele. Vários estudos vêm mostrando isso, que pessoas assintomáticas, depois que saram, quando a gente faz o PCR, que ele mostra o vírus mesmo, não é a resposta, ele ainda está lá. Ninguém sabe muito bem o que isso significa. Então, Jana, repete só esse dado. É mais, hoje, uma pessoa com obesidade, o sobrepeso, importante obesidade, ele é, além de um propagador mais fácil do vírus, ele ainda tem, quando adquire o vírus, muito maior risco de letalidade, de entupir os hospitais aí, por conta da gravidade, do agravamento do quadro inflamatório que acontece, é isso mesmo? Exatamente. Saiu, inclusive agora, essa semana, na Nature, um artigo de opinião mostrando todos os artigos que compilam isso, muito interessante. E assim, ninguém está discutindo isso, né? Todo mundo fala diabetes, hipertensão, todos estão relacionados a um pior prognóstico, uma pior evolução, mais morte, mais tempo de internação, mais tempo de tubo, de intubação, né? E depois uma recuperação mais dolorosa, mais penosa, que demora mais. Então, será por quê que hipertensão... O obeso, simplesmente ter um IMC acima de 30, acima de 40, já aumenta a mortalidade. Será por que isso tudo? E o que essas doenças têm em comum, Vitor? Resistência à insulina. Tá certo? Então, é sabido que a obesidade... Eu vou mostrar uns estudos aqui. A obesidade, né, a obesidade central, aumenta a inflamação,
um tecido gorduroso, visceral, aquele da barriga, aquela pança dura, que todo mundo fala que é o estômago alto, que não é, que aquilo é gordura visceral. Essa gordura produz hormônios e citocinas, né, que são substâncias químicas, que aumentam a inflamação no corpo todo. Por isso que as pessoas infartam, por isso que as pessoas têm câncer. Por isso que as pessoas têm Alzheimer, porque essa inflamação é crônica. A gente mede isso nos exames, aquela PCR ultrassensível consegue medir, fibrinogênio, tem vários exames que a gente faz que a gente consegue detectar. Interleucina 6, né, outros interleucinas, então, TNF-alfa. Então, o que acontece? Essa gordura abdominal, você já está num estado inflamado, tá certo? Esses vírus respiratórios, esses vírus que não é só respiratório, que o COVID também afeta intestino, não sei se vocês sabem disso, mas afeta, esses vírus, eles causam essa síndrome respiratória aguda, no pulmão das pessoas, que é o que mata, né, que é o SARS. Como que é isso? Uma tempestade de citocinas. O que que é isso? Uma tempestade desses mediadores inflamatórios que o obeso já tem a rodo. Que o diabético já tá por aqui deles. Em cima disso vem um vírus que precisa disso para te matar. Então você já tem tudo prontinho, de bandeja para o vírus chegar e causar ainda mais inflamação. Só que é mais fácil, porque inclusive o receptor que o vírus usa para entrar na célula já é um receptor que os diabéticos têm mais, só que ele não funciona direito. Né? Então, que é uma enzima relacionada com a resistência à insulina, que eu fiz meu mestrado nisso, não sei se você sabe. Não. Fiz meu mestrado com angiotensina 1A7, que é o produto da enzima conversora de angiotensina 2. Então, eu estudei um bocado sobre isso. Deixa eu traduzir só até agora para eles aqui, já completo, eu vou traduzir uma parte aí para eles. Pode falar. A gente falou que o maior causador, só para as pessoas não se perderem aqui, muita gente leiga nos ouvindo, o maior provocador aí por trás, não é o único, mas é o maior, se a gente pegar a maior parte das pessoas que têm diabetes, diabetes é 100%, né? Mas hipertensão, o processo de resistência insulínica, que a Jana falou rapidamente aqui, resistência insulínica, insulina é um hormônio que é produzido lá pelo pâncreas para em última análise, além de outras coisas, remover a glicose do sangue. Então, comi alguma coisa. Se esta coisa virar glicose no sangue, através do nosso metabolismo, eu preciso da insulina, já está prontinha, já. É tão importante que ela já fica prontinha só para ser liberada lá pelo pâncreas. E ela vai para a circulação, tira essa glicose e alimenta as células, joga para as células. A glicose nem sobe, nem passa de 140. Então, a insulina ela é muito importante para a gente, é um hormônio que vai lá e faz isso. Só que, quanto mais glicose a gente dá, eu comparo muito com lixeiro e lixo. Né? Eu botei muito lixo na rua, é literalmente lixo, né? Porque para o nosso corpo, aquilo ali, ele tem um limite que ele suporta. É importante ficar, mas é um limite que ele suporta. Eu, mais lixeiro eu vou ter que ter. Só que tem um limite de lixeiro. Tem um limite de eu venho com 100 lixeiros para utilizar durante a minha vida. E se eu cansar eles demais, porque eu dei muito trabalho para eles, eu, ao invés de ir poupando eles, usando 2 por dia, 3 por dia, eu começo a usar mais 10, 11, por quê? Porque é muito lixo. E chega um momento que eles já não conseguem fazer o papel deles, porque já fica lixo na rua, já não consegue mais. E aí, então... A glicose começa a subir no sangue. A gente chama esse quadro de intolerância à glicose, ou resistência insulínica, né? Que é, eu já não consigo mais lidar com isso. A insulina, ela precisa, para poder fazer isso, ela não vai pegar a glicose diretamente. Aqui está a célula, ela entra no meu anel. E aqui a glicose é puxada pelo meu... Então ela sinaliza aqui, ó, tem glicose, puxa para lá. E ela faz assim, abre a boca e puxa. Então esse receptor meu anel vai ficando entupido, intoxicado, é muito lixeiro para tentando fazer a coisa aqui de uma hora para outra. E esse processo aqui culmina no diabetes. É uma festa, né, Vitor? Imagina uma festa na sua casa, onde já está cheio de gente, o som está alto demais, e não cabe mais gente na sua casa. E alguém chega e toca a campainha, mas ninguém escuta mais. Né? Então, seu corpo não aguenta mais receber glicose para dentro. Não cabe mais. Aí começa a virar gordura no fígado, vira gordura no pâncreas, vira gordura no músculo, que não cabe mais. Né? O corpo fica preguiçoso, fica resistente. É igual um adolescente que tá deitado no sofá, alguém toca a campainha e você fala, filho, abre a porta lá. Ah, não vou não. Do receptor nem vai lá buscar a glicose. Não vai lá buscar mais. Porque assim, não cabe mais. Para quê? Muita lotada de gente aqui, não quero mais nada, não. Então, isso é resistência insulínica. Só que o problema, gente, é que essa glicose e essa gordura que começa a acumular dentro da célula, sim, a gordura que acumula no fígado vem da glicose, vem da açúcar, da frutose. Ontem a gente fez uma live só disso, lá, tá lá no meu Instagram, de esteatose hepática. Então, isso
é que aumenta a inflamação, porque a glicose é tóxica. A gente tem uma colher de chá de glicose no sangue inteiro. E isso é o tanto que a glicose é regulada. Tá? Então, essa resistência insulínica faz o quê? A insulina aumentar. Por quê? Porque se você vai numa boate, tá? E o som tá muito alto, você quer falar e o outro não escuta, você começa a gritar mais alto, o pâncreas aumenta a insulina. Só que a insulina, gente, ela não só coloca a glicose para dentro da célula. A insulina, ela aumenta a aterosclerose, ela aumenta mediadores inflamatórios, ela aumenta o acúmulo de gordura naquela barriga que já está inflamada, ela estimula o aumento da produção desses mediadores que aumentam a inflamação, a insulina. Ela aumenta o câncer, ela é um fator de crescimento. Ela aumenta a proliferação do câncer. Ele fica mais agressivo, tudo a insulina alta faz. Então, a insulina é bom, é necessária, ali, daquele jeitinho normal, bonitinho. Se fica alta demais por muito tempo, não vai prestar, tá certo? E eu acho engraçado... Deixa eu traduzir uma outra parte. Então, o que a gente falou de chuva citotóxica, né? Chuva inflamatória. É o processo do corpo resolver as coisas é com inflamação. O corpo tenta resolver com inflamação. Porque a inflamação é uma tempestade. É uma destruição. Então, ela é muito boa para a gente. Só que ela tem uma quantidade que ela pode se elevar e depois o corpo tem um momento que ele ativa o outro sistema, que é o anti-inflamatório, para que, opa, baixa. Tá? Então, isso regula, tem que ser equilíbrio, regulação. Na pessoa, então, que tem excesso de resistência insulínica, ou a pessoa com sobrepeso, obesidade, ou diabético, hipertenso, geralmente, ele está com a balança sempre assim, ó, muito distante. Então, qualquer coisa é muita. Por isso que a imunidade, ela depende de inflamação, né? Tu imagina, entrou um agente estranho a mim, eu tenho que resolver. Eu tenho duas chances de resolver ele, né? Dois momentos de resolver. No primeiro e no segundo momento, sempre tem uma célula de fora que ela é matadora, a gente chama ela de matadora, de assassina. Tanto no primeiro momento como no segundo momento, ela vai ser solicitada. Ela tem infantaria, gente. Tem infantaria que vai lá tete a tete com a faquinha e a galera fica atrás atirando. Isso. Tá certo? A faquinha é essa célula matadora, o cara que vai lá, ó, dá a cara a tapa. O que morre mais, mas o que mata mais. E a galera fica atrás só atirando. É outro tipo de imunidade, tem os dois tipos. O diabético tem as duas avacalhadas, né? Mas essa é a pior. Exatamente. A gente tem essa célula que ela vai ou matar a célula ou ela vai resolver. Só que quando chega esse processo no pulmão, no COVID, que a gente está falando aqui, é um processo que mata a pessoa, não é o vírus propriamente dito, mas é o que acontece dentro do pulmão, que impede que o pulmão, então, receba oxigênio e distribua para o corpo. Quando chega esse vírus lá, que começa a provocar, o que o corpo vai? Vamos resolver também, ele está lá no pulmão, vamos resolver ele. Vai lá resolver. Só que para resolver, eu preciso de inflamação. Em alguns locais do corpo, a inflamação a gente percebe de outra forma. Lá no pulmão, a inflamação é problema respiratório. Só que como o cara já tem inflamação demais, a inflamação ela não é contida, não é comedida, não tem um sistema anti-inflamatório, tem excesso de inflamação e ela é 10 vezes maior. Não resolve. E aí esse é o caso do sobrepeso e obeso. Eu até já vou levantar uma possibilidade aqui. Nesse momento que a gente está com um foco tão específico, né, na responsabilidade das pessoas, assim, poxa, responsabilidade das pessoas de não sair à rua, de não sei o quê. E aí a gente brinca, que é uma verdade, que os bons pagam pelos maus em todos os momentos da vida. Porque a responsabilidade de uma pessoa com sobrepeso e obesidade, que é uma doença, no final, em última instância, é dela. A gente sabe que não é genética. A genética faz com que ela tenha mais chance. Mais não, chance. Mas ela que é responsável. Ela que é responsável. Então, nesse ínterim aí, nós estamos falando também que nos bons pagam pelos maus, infelizmente nós temos que resgatar essas pessoas que estão acreditando que existe gordofobia, que eu devo ser do jeito que eu quero, você tem direito de ser como você quer, mas no momento que você atrapalha a vida de outros, ou preocupando um familiar porque você não tem saúde, ou então contaminando mais pessoas porque não houve um cuidado com o seu corpo, você está sendo chamado nesse momento. Passe a se cuidar, a responsabilidade com o todo. Toda vez que eu falo assim, não, me preocupe com todo mundo. Não, se você não está se cuidando da sua saúde, você não está se preocupando com todo mundo. Porque nesse momento você está contaminando mais pessoas. Você é o maior candidato a ocupar o leito de um hospital. E morrer ali. E morrer ali. E ocupar por mais tempo e morrer ali, coitado. É, tudo é ruim, né, coitado? É assim, é cruel. É cruel para o paciente que falece.
Porque ele está recebendo muitas orientações erradas também, né, Vitor? Então, hoje as pessoas, elas, o obeso, ele pode ser culpado, porque ele sabe que tomar refrigerante é ruim. Mas tem obeso que está comendo arroz integral, porque tentando emagrecer. Então, aí não é tanto culpa dele. Tem obeso que está fazendo isso e tem as pessoas com compulsão grave que também não buscam ajuda. Então, hoje a gente sabe que todo mundo tentando ajudar. Né? Tem vários programas, tem psicólogos, psiquiatras, tem coaches tentando ajudar. Então, assim, buscar ajuda é importante. Agora, às vezes, a pessoa busca ajuda no lugar errado e vai acalhar que o órgão errado é o oficial. Nossa, mas isso é muito triste. Então, olha que engraçado. Na Inglaterra, o governo inglês está implorando os fumantes para agora parem de fumar. Porque quem fuma tem 14 vezes mais chance de morrer de Covid. 14 vezes. E estão pedindo para tirar o cigarro. Pessoal, é engraçado isso, né? O diabético tem 10 vezes mais chance de morrer de Covid. Mas ninguém pede ele para diminuir o carboidrato. Nem diminuir, fala para comer. Quantas pessoas estão falando, coma carboidrato para aumentar a sua imunidade, você precisa de carboidrato para sua imunidade. Pessoal, diabético que usa insulina interna, só de internar, a glicose já sobe. Qualquer infecção sobe a glicose, então é muito difícil controlar. Os hospitais dão comida lixo, dão pão de sal para os pacientes. Os hospitais melhores do país dão pão de sal para o paciente diabético, suco, banana. Suco. Sobe a glicose, é dificílimo controlar. E isso piora a chance de morrer de qualquer coisa, de infarto, de mão encravada que você entra no pé, você pode perder seu pé por causa disso. Não é engraçado? A gente pede para as pessoas pararem de fumar e a gente sabe que parar de fumar não melhora a inflamação na primeira semana, nas primeiras duas, às vezes pode até as pessoas... Isso é controverso. Agora, tirar o carboidrato, controlar a glicose, imediatamente melhora a sua chance de morrer. E ninguém fala sobre isso. Não é engraçado? Pessoal... E eu vou mostrar para vocês aqui, eu vou fazer o contrário. Eu vou mostrar artigos mostrando que a dieta cetogênica pode, inclusive, ajudar na sua imunidade no Covid. Tá? Então, opa, vamos lá, que eu mostro. Eu pego meu telefone e mostro a tela. Então, eu vou mostrar aqui. Primeiro, eu vou mostrar uma coisa interessante. Então, eu vou compartilhar minha tela. E vou falando, vou mostrando uns artigos aqui. E a gente vai falando um pouquinho, tá bom? Porque são artigos que eu gostaria que os médicos que estão me assistindo, que podem agora estar falando, essa mulher é doida, né? Vamos ler esses artigos, me dê a opinião de vocês, depois vocês mandam um direct para mim, a gente discute, ou para o Vitor, tá bom? Então eu vou compartilhar minha tela aqui. Não, manda direct para mim, médicos, mande para a Jana. Vocês estão vendo minha tela aqui? É, agora eu estou. Então, tá. Olha só. Isso aqui é o Vigitel, tá, do ano passado, que é um censo brasileiro. Mostrando, eu estou mostrando assim no site oficial do governo, tá? Para vocês não falarem assim que, por algum motivo, eu possa ter, sei lá, alguma coisa cherry picking também, igual o pessoal faz. O Vigitel registrou um crescimento considerável de excesso de peso entre a população brasileira. Isso em 2018, tá? Nos últimos 10 anos, né? Então, 55% dos brasileiros têm excesso de peso. E outra coisa que esse Vigitel fala, gente, é que houve um aumento de 60%. Tanto na obesidade quanto no diabetes, tá? E nos últimos 10 anos, no Brasil. Isso é Brasil, pessoal. Os Estados Unidos e a Inglaterra estão no mesmo patamar. 60% de obesidade. Se colocar sobrepeso junto, vai para 70%. Então, o mundo está doente. Então, essa doença está mostrando para nós um problema de saúde pública. É um elefante na sala. Que é a obesidade, que é o diabetes, que está fora de controle. E está aumentando a cada ano. Por que, que a gente está vendo isso agora? Porque está morrendo mais, está todo mundo morrendo disso. Então, a gente vê aqui, ó, por exemplo, isso já se sabe há muito tempo, em 2011, né, artigos foram publicados mostrando que a obesidade, né, aumentava o risco de morrer de H1N1. Né? Então, pessoal, isso é muito, muito sério. Tá? Eles falam, inclusive, que a prevalência de pacientes internados é 2 vezes mais obesos. Aqui, ó. O índice de massa corporal acima de 30 é 2,2 vezes a prevalência do que na população geral. Então, entre os pacientes internados, também eles são mais obesos. Por quê? Porque eles têm mais chance de pegar e evoluir mal. Tem um estudo mostrando, inclusive, isso aqui foi uma peça publicada hoje pelo Asim Malhotra, que é um dos cardiologistas mais eminentes da Inglaterra, mostrando vários dados, e esse dado aqui, que eu não consegui pegar esse estudo, esse dado mostra aqui, que é de Covid, é muito recente. Os primeiros 2.204 pacientes admitidos
a 286 CTIs na Inglaterra com Covid, tá? 72% dos pacientes eram obesos ou sobrepeso. Meu Deus. Sobrepeso. Então, olha só como que ser obeso hoje ou sobrepeso pode piorar a sua infecção. Então, os obesos e diabéticos, eles já têm um risco maior, porque eles já têm alteração nesse sistema de renina-angiotensina, que é o que o vírus usa. Então, eles já têm alteração disso. Em cima disso, eles têm inflamação. Né? Os hipertensos também. Que, aliás, está tudo ligado. Né? Então, isso é muito, muito sério. E quando a gente começa a ler, então agora eu estou mostrando um outro artigo de perspectiva, mostrando coronavírus e diabetes, esse artigo é o que fala que 10 vezes mais chance de morrer. Então, vale a pena ler esse artigo, não vou ficar lendo o artigo aqui com vocês, mas eu estou mostrando porque eu acho importante que vocês vejam. Esse aqui é o mesmo, peraí, aqui. Então, esse artigo aqui é muito interessante, né? Ele mostra que a hiperglicemia e o diagnóstico são independentes, são preditores independentes da mortalidade e morbidade nos pacientes com SARS, que é essa síndrome aguda respiratória, né? E o mais interessante aqui também que eles falam, que eu acho que ninguém está comentando muito isso, é que o paciente obeso, ele pode apresentar mais hiperglicemia com o COVID, especificamente na internação. Porque esse vírus, ele causa hiperglicemia nos pacientes. Assim como ele causa hipertensão. Porque ele age nesse sistema renina-angiotensina, que coordena muitas coisas relacionadas à sensibilidade à glicose e à hipertensão. Então, os obesos que vão internar podem ficar com a glicose mais alta, e mesmo não sendo diabéticos, eles têm resistência insulínica, que para mim isso já é um diabetes, embora as pessoas não usem isso para dar um diagnóstico, mas eles podem ficar efetivamente com a glicose alta em níveis diabéticos, por causa do COVID, mais do que por qualquer outra doença, que a gente sabe que o diabético ele vai fazer hiperglicemia no hospital, e o obeso pode fazer também, só porque ele é obeso, mas nesse vírus, ele vai aumentar mais ainda a glicose, e isso pode matar ele mais, porque a glicose alta aumenta mais ainda a inflamação, e a glicose alta na internação piora a resposta imunológica. Ah, mas não é uma tempestade imunológica? É, mas ela é desorganizada. Então a glicose, ela desorganiza isso, tá? Então esse artigo é muito interessante, ele fala disso. Tem um outro artigo aqui, obesidade aumenta a duração do influenza vírus, né, da saída do corpo, né, e esse aqui fala que os pacientes obesos, não diabéticos, obesos, sintomáticos, eles vão se livrar do vírus, como se diz, né, eles vão demorar 42%, um tempo 42% maior, em tempo ajustado, do que pessoas não obesas. Imagina um diabético, gente, tá? Então, esse estudo é muito, muito, muito interessante. Esse aqui eu já falei, deixa eu ir tirando aqui, que são muitas coisas. Eu quis trazer muita informação para vocês. Eu acho importante, porque, Jana, porque assim, ó, fundamental, deixa eu dizer para as pessoas aqui, que é o que eu peço aqui para as pessoas, trazerem provas, né? Porque parece que mesmo lendo as coisas, ontem foi engraçado, eu estava conversando com um paciente meu, segunda vez que eu atendo ele, que ele não tem indicação nenhuma de usar remédio para colesterol, nenhuma. Pessoa com uma depressão grave, gravíssima, com problemas sérios de saúde, e só que foram prescritos para ele. E aí, em determinado momento, eu falei, cara, nós vamos tirar, tá? Nós vamos tirar esse medicamento, mas não nesse momento dele. Por quê? Eu falei, se eu tirar agora, o dogma é tão grande dos médicos que te acompanham, que eles vão enfiar na tua cabeça, que tu vai morrer, tu vai ficar mais depressivo. Então, olha como eu vou ter que atuar contigo. Eu falei para ele, olha que difícil. Eu estou te explicando, entrei numa tabela de risco da mesa, assim, ó, eu tenho todos os exames que não pediram para ti, está aqui, ó, todos os exames. Tu não se enquadra em risco. Ah, mas o colesterol está 260, mas tu não se enquadra em risco. Entretanto, eu não vou poder te tirar, porque tu vai ficar mais depressivo, porque tu vai voltar aos teus médicos e eles vão enfiar na tua cabeça. Então, vamos por partes, sabendo que provavelmente esse remédio para colesterol está prejudicando também a saúde mental dele. Olha o momento que a gente fica. Então, eu preciso de provas. Mesmo provando que a obesidade, a pessoa, ela gosta de ouvir aquilo que acalenta o coração e o ouvido dela. Então, ela assim, não, mas a pessoa falou que pode ser um gordo saudável. Né? É, um gordo saudável. Não, mas eu ouvi meu médico, eu não sei quem, que é o chefe da puta que eu pariu, desculpa. E ele disse que, então, é o viés da autoridade, né? E a gente precisa dar prova, isso aqui é prova. Agora, esse tipo de médico que tem o viés da autoridade, ele nunca prova nada, tu já viu?
Não precisa provar. Nunca prova, fala, só fala do guideline, mas não mostra. Ou é o. Não, mas as diretrizes, está indo contra diretrizes? Ou então. É, sim, porque daí não precisa pensar. Ou então ele tem isso aí. Não, mas é o presidente de não sei o quê. Cara, mas para ser presidente. Diana, se eu te convidar agora para ser presidente de uma associação, tu vai ter tempo para isso ou tu está atendendo e estudando? Não dá tempo, tu tem uma opção. Ou eu sou político, né? Ou então eu atuo como médico. As duas coisas têm muita validade, é muito importante. Mas tem um momento da vida da pessoa que a pessoa está pronto para ser político. E antes disso, ele tem que fazer muita politicagem, obviamente. Não é mesmo? Ou você acha que, não, vamos escolher o melhor para ser o nosso presidente. Não é assim, gente. Vamos escolher o melhor. Como o melhor? O melhor está trabalhando lá, está com a agenda cheia. Não tem tempo para ser, para ficar com picuinha. Tá? Quer mostrar então, mais Vitor, artigos aí, Jana? Só voltando aqui, pessoal. É, existe, vocês entenderam que é uma inflamação, tá certo? Existe um inflamossomo. Esse inflamossomo é o que o COVID usa, estimula também, é mais, um dos mais importantes para causar essa tempestade, tá? Eu vou chegar num ponto com isso, é importante vocês entenderem. E é, a gente já entendeu que o obeso tem mais dele, o hipertenso tem mais desse inflamossomo ativado, na hora que vai dar problema, que a pessoa vai pro tubo e morre mesmo, tá tudo errado, fica muito tempo entubado, 2 a 3 semanas. E aqui se discute exatamente o oposto. Será que controlar a glicose pode melhorar isso? E será que existe alguma dieta que, além de controlar a glicose, possa melhorar isso independente da glicose? Então, eu queria trazer uma reflexão para vocês, tá certo? Eu vou compartilhar minha tela, que aí a gente termina e aí nós vamos discutir isso, Vitor. Queria saber o que você pensa disso. Ah, eu sou o entrevistador. Ah, mas eu quero saber qual que é a sua visão. Então, esse estudo aqui, ó, eu gostaria que vocês vissem isso, ele é o que fala desse inflamossomo que eu falei. Então, consideraram a tempestade de citocinas e a imunossupressão. Então, ele fala também que no COVID, como no H1N1, aquele linfócito T citotóxico, que é o que o Vitor falou, que é o soldadinho que vai para a adaga lá matar pessoalmente o vírus, o câncer, ele está comprometida, essa resposta não funciona muito bem no diabético e no obeso, em quem tem resistência insulínica. Então, a gente tem uma disfunção, uma imunossupressão de quem realmente tinha que estar lá matando o vírus, e a gente tem uma desorganização da inflamação com exacerbação, uma piora, uma tempestade inflamatória com esse inflamossomo. Então, esse artigo é legal para vocês darem uma olhada. Esse aqui é outro artigo, então, é, entendendo a inflamação... Tem que compartilhar. Não. Uai, tô compartilhando. Peraí, deixa eu ver aqui o que aconteceu. Porque aqui tá assim, interromper o compartilhamento. Acho que foi alguma questão da internet aqui, peraí. Deixa eu ver. Vou interromper e vou compartilhar de novo. Beleza. Qualquer coisa, se quiser me mandar pelo WhatsApp aqui, eu tento. Tá bom. Ah, não, deu. Deu? Deu. Só que tem que... Isso. Não, nesse aqui, não, esse aqui. Aqui, ó. Então, esse estudo, entendendo a inflamação, então, para os médicos aí que quiserem dar uma lida, os mecanismos e terapia, e potenciais tratamentos, né, inibindo a inflamação. Então, ele mostra aqui, ó, só para vocês verem que tem várias questões, tem essa enzima que eu falei, que é a enzima conversora daquele sistema que tem a ver... ACE2. Vocês vão levar a gente... ACE2, essa aqui. Tá? ACE2, é a portinha por onde o COVID entra, tá? É isso aqui. E ele fala também aqui, os citotóxicos, os linfócitos T, que eles não vão funcionar direito, tá certo? Então, por que eu estou mostrando isso? Por quê? O corpo cetônico, agora eu vou trazer meu ponto. Beta-hidroxibutirato, gente, quando a gente reduz muito carboidrato, muito, nosso fígado começa a queimar gordura e produzir esse composto aqui, que são as cetonas. Então, a gente não tem carboidrato, então a gente usa gordura como forma de energia. Além de controlar a glicose e ela ficar controlada em uma semana, a glicose já vai controlando. Você já reduz doses de insulina. Quem não usa insulina pode realmente controlar totalmente a glicose em uma semana de cetogênica, né? Que é a redução drástica dos carboidratos. Então, esse corpo cetônico bloqueia esse inflamossomo. Esse NLRP3 é o tal inflamossomo que o COVID estimula mais. E os corpos cetônicos podem diminuir essa inflamação. Então, isso está publicado, gente, desde 2015, não é novidade. Por isso que a gente sabe que a dieta cetogênica é boa para epilepsia, é boa para enxaqueca, é boa para algumas doenças autoimunes, porque ela é anti-inflamatória. Então, além de tudo, ela é anti-inflamatória. Ela diminui a perda de massa magra. Então, tem vários benefícios da dieta cetogênica, tá? Então, só mostrando isso aqui. Outra coisa, de novo,
aqui, ó, em pacientes com AVC isquêmico, né, que é o derrame, está sendo usada a dieta cetogênica para diminuir a lesão isquêmica do AVC, a falta de oxigênio do AVC. Então, ela aumenta a tolerância do tecido àquela falta de oxigênio do derrame, tá certo? Através de qual inflamossomo? Vítor, o mesmo, NLRP3. Lesão de medula, então várias, né, de coluna, também está sendo usada a dieta cetogênica com boa resposta. Então, várias situações nas quais existe uma reação inflamatória intensa que pode prejudicar os órgãos, radioterapia também, a dieta cetogênica protege o tecido são, enquanto o tecido tumoral vai para o brejo. Então, essa dieta, ela tem essa atividade anti-inflamatória de regular. Mas será que diminuindo, né, a inflamação, ela também não vai prejudicar a resposta? Né? Outra aqui, ó. Ah, não, esse aqui é o mesmo. Então, aqui, ó. Aqui. Então, esse estudo, ele mostrando que a dieta cetogênica ativa o linfócito T, tá? Protetor contra influenza, contra a infecção do vírus influenza. Então, o que é a ligação aqui? Eu estou mostrando trabalhos mecanísticos, isso não é um ensaio clínico randomizado. Mas tampouco as pessoas que recomendam comer carboidrato, para os diabéticos melhorarem a imunidade, obesos, estão me mostrando que aumentar o carboidrato e aumentar a glicose durante a internação, ou mesmo em casa, vai melhorar a sua imunidade. E eu estou trazendo uma reflexão, uma pulga atrás da orelha de vocês. Então, que fique claro, gente, que isso aqui não é, ó, agora é a resposta. Não, isso é um ponto de reflexão. Para as pessoas pararem de falar abobrinha, sem estudar. Tá? Então, olha só. Lógico, isso aqui não foi um estudo feito em humanos, isso aqui foi feito em ratos. É um estudo novo. Mas ele é muito interessante, porque ele mostra, olha só. Então, aqui, ó, aqui ele mostra quanto que vai sobreviver. É muito importante. Peraí, aqui abriu demais. Esse gráfico aqui, não sei se vocês conseguem ver, eu vou tentar aumentar ele para vocês conseguirem ver. Peraí. Olha aqui, ó. A porcentagem de sobrevida na infecção por influenza, que é um vírus parecido com Covid, tá? Vocês viram que nos humanos a resposta é parecida, né? Então dá para eu falar isso aqui. Olha aqui quem faz dieta cetogênica, os ratinhos. A sobrevida. Olha quem não fez. Vocês estão vendo? Morreu, tá? Sobrevivência. Morreu muito antes. Os outros nem morreram depois, não morreram. Olha aqui. Saturação de oxigênio é maior que quem faz dieta cetogênica. Olha aqui quem não faz. Porque tem outras coisas envolvidas, né, gente? Não é só a glicose. A gente sabe que tem pessoas que fumam, tem pessoas que já têm doença pulmonar, né? Então, não é só a dieta que resolve. Agora, olha aqui. 3 dias depois da infecção. Então, eles deram dieta cetogênica para os camundongos e expuseram a doses cavalares de vírus. Muito importante, uma dose letal que queriam que matasse mesmo, para ver se a dieta cetogênica ajudava. Olha esse gráfico G aqui. 3 dias depois da infecção no pulmão dos camundongos, quem estava na dieta cetogênica, isso aqui é porcentagem daqueles soldadinhos vivos ainda. Isso aqui é quem não fez a dieta. Então, percebam que existe uma consistente, está mostrando que esses linfócitos T, que são os soldadinhos que vão lá matar, são protegidos em quem fez. Tá? E aqui, em termos de porcentagem das células, isso aqui é de número de células, não é só porcentagem, é número de células. Olha a diferença em quem fez e quem não fez. Isso aqui é a sobrevida geral do ratinho, que a gente sabe que desfecho, substituto, né? Tipo assim, ok, tinha mais célula, mas isso resolveu alguma coisa? Né? Então, resolveu. Então, aqui em vermelho, são os ratinhos que fizeram a dieta cetogênica, a porcentagem de sobrevida. Vai morrer ratinho, gente? Vai. Tem gente saudável morrendo? Tem. Tem muita gente saudável morrendo. Está morrendo porque o vírus é brabo mesmo e está morrendo porque não está sendo assistido a tempo. Porque a gente não está testando o povo. Porque chega no hospital, não tem vaga no CTI. Tá certo? Então isso mata mesmo. Mas a gente percebe que tem uma diferença estatística importante. Bom, então, deixa eu ver o que mais. Tem outros artigos, esse é muito importante, não sei se eu já falei, da diabetes e Covid, que eu gostaria que vocês dessem uma olhada. Esse estudo, então, vou mostrar de novo o título, quem quiser dar uma lida, é muito interessante, tá? Tem até um editorial sobre ele, mostrando, será que a dieta cetogênica vai proteger das viroses e tal? Então, são essas referências que eu trouxe hoje, porque senão não vai dar tempo de a gente acabar de conversar. Mas, aqui, ó, então aqui também outro artigo interessante, que saiu, mostrando por que os pacientes com diabetes e hipertensão estão em maior risco, né?
Então, o que, que eu quero... Tá, voltou? Então, o que, que eu quero trazer, gente? Comer mais carboidrato vai aumentar a glicose do diabético. Isso é fato. O obeso com Covid pode ter glicose alta só por ser obeso, porque ele já tem, ele é mais suscetível a ficar com a glicose alta. Comer carboidrato vai piorar a situação. Lógico que comer uma abóbora moranga é diferente de comer uma farinha de trigo, um açúcar, um refrigerante, um suco de caixinha, um suco de uva integral, tá certo? Tem coisas piores. Tem comida processada. Então, se você não consegue fazer nada, tira a comida processada e tira a farinha, pelo menos. Tá certo? Porque isso é muito importante para o controle da glicose. Ninguém discute isso. Todo mundo está mandando você parar de fumar e não está mandando você olhar o que você come. Pessoal, vão prestar atenção. Bom senso. Agora, eu não sei fazer a dieta cetogênica. Beleza. Se você não sabe, não preocupa. Tira o lixo, pelo menos, que já vai ajudar. Porque não adianta o pessoal tomar refrigerante e fazer jejum. Tá? Não vai adiantar nada. Você não precisa jejuar para aumentar a sua imunidade. Embora não atrapalhe. O que eu tenho recomendado é não jejuar mais que 36 horas. Porque isso se impõe o seu corpo em estado de estresse. Mas ninguém precisa começar a jejuar. A gente pode reduzir o carboidrato. Só se lembre que quando reduz o carboidrato, controla a pressão, tá? Então você pode ter tonteira por falta de sal. Olha que engraçado, Vitor. A dieta que abaixa a insulina também controla a pressão? Controla. E o isso não tem um fator de risco? Para a Covid? Não é engraçado isso? Um dos papéis da insulina, uma das consequências da insulina é provocar um distúrbio na absorção e na excreção de sódio, ou seja, a gente vai ficar com mais sódio. Tem coisas que não é inacreditável a gente ouvir hoje, nós estamos em 2020, a gente ouvir hoje vindo de colegas nossos, que é como se fosse assim, não, a única coisa que vão falar para o hipertenso é para diminuir sal, que provavelmente vai prejudicar a vida do hipertenso. Não, momento. E o hipertenso continua comendo comida processada, que tem pois sódio, que tem sabor sódio. De sal, que é sódio exatamente. Com açúcar, não tem gosto de sal. É muito pior, porque quando você põe sal, você consegue salgar seu prato? Eu não consigo. Agora, quanto de sal tem num pacotinho de biscoito recheado? É sódio pra caramba, né? Junto disso tem açúcar. Você já tá com junto. Insulina alta, né? Porque você está comendo um monte de carboidrato. E aqui, só 10% dos hipertensos efetivamente tem que restringir sal, né? Vocês sabem que dieta hipossódica, né, com pouco sal, em quem não tem pressão alta, aumenta a mortalidade. Outra coisa, as pessoas falam assim, ah, mas dieta com mais gordura não piora a saúde? Pessoal, quem tem LDL, o LDL, a gordura, é importante para a imunidade. Não sei se vocês sabem, mas o colesterol é essencial na resposta imune. HDL e LDL, os dois são. O LDL é o mais importante. Mais importante. Né? O LDL, que todo mundo tem medo, né? Tanto que tem um estudo no BMJ mostrando que idosos com colesterol mais alto, LDL, vivem mais. Morrem menos de todas as causas. Que todas as causas são essas. Quando vocês vão olhar, tem muita causa infecciosa. Então, gente, vamos parar de ter medo de comida de verdade. Doce, né? Comida de... A dieta com baixo carboidrato, a cetogênica mesmo, preserva perda de massa magra. Num CTI, esse pessoal definha, porque a inflamação perde massa magra, tá, gente? Vocês têm medo da dieta cetogênica? A inflamação queima músculo. Olha as pessoas com câncer. Queima músculo. Olha o câncer de pâncreas. Queima músculo. Olha as pessoas com sepse no CTI. Fica muito tempo no CTI. Perde peso, horrores. Vocês acham que é gordura que eles estão perdendo? É músculo. Então, eu não estou aqui falando que agora todo mundo tem que fazer dieta cetogênica no CTI, eu não estou falando isso, mas eu acho que tinha muito que melhorar a dieta no hospital para melhorar o controle glicêmico desses pacientes que vão morrer porque estão com a dieta errada dentro do hospital. E eu sei que eu estou indo contra as recomendações da sociedade que me regula. Mas eu trabalhei 5 anos no hospital vendo pacientes amputados, 5 anos, 10 amputações por dia em diabético. Obeso e diabético, tá? Não é só diabético, não. Por quê? E eu tentando controlar a glicemia. Seguindo as recomendações médicas, aquela dieta que tu puxava, que eu já trabalhei em hospital público, a gente puxava embaixo do negócio, embaixo da mesa, puxava o um negocinho pronto ali, 60%. Não, arroz com feijão e banana. Então, assim, muito difícil. Eu suava para controlar a glicose, tá? Suava, insulina para dentro. E excesso de insulina também não é bom, gente. Porque quanto mais insulina você dá, mais hipoglicemia também mata. Então, o certo é precisar de pouca insulina. Como que a gente precisa de pouca insulina? Comendo menos porcaria.
Pessoal, raciocina. Tudo que a gente conversou aqui hoje. Vai mandar um diabético comer mais carboidrato? Um obeso comer mais carboidrato para melhorar a imunidade? Comam comida de verdade, alimentos nutricionalmente densos. Tá na dúvida, procura um nutricionista. Controla a tua glicose. Se você pegar isso, você vai evoluir mal. Só de ser obeso internado, já evolui mal. Ficar internado no CTI, obeso, difícil virar na cama, dá mais lesão de pressão, escada. Deixa eu só responder uma pergunta. Muito mais difícil ventilar. Deixa eu aproveitar só para corrigir, porque tem pessoas que ficam muito ativas. Eu não estou vendo no Instagram, mas eu estou olhando aqui no YouTube e no Facebook, que é uma festa de comentários. Ah, que pessoas bom. Ficam muito ativas aqui, né? Só corrigir uma coisa aqui. Uma pessoa pensando assim, não, pode arroz, feijão. Gente, comida vai ser sempre melhor do que produto alimentício. Essa é a primeira coisa. Agora, a pessoa que tem diabetes, hipertensão, sobrepeso, obesidade, pode ser que o arroz e feijão não seja um bom negócio, pode ser, ou a quantidade, né? Não é um prato inteiro. Então, e para isso vocês vão ter que ter orientações, mas pesquisem sobre a Jana, eu trouxe ela para falar sobre a alimentação low carb, não é a única que existe no mundo, mas eu trouxe ela para falar sobre a restrição de carboidratos. Então, pesquise sobre o que é restrição low carb. De carboidratos. Me porque... siga no Instagram, Janaína Endócrino. Isso aí, ela fala bastante disso. E aí tem uma outra menina que falando assim, não, o arroz integral é melhor quando a pessoa sente falta do arroz. Não adianta nada, fica a mesma coisa. Não é exatamente melhor. A mesma coisa, é só o pode gosto ser que pior. É pior. Né? É só o gosto não, que é pode pior. Ser pior ainda, deixa eu te falar. Quanto mais integral, pode atrapalhar a sua barreira digestiva e alterar a permeabilidade intestinal e atrapalhar mais ainda o seu sistema imune, tá? Então, se você vai comer lixo, se você é diabético e quer comer arroz e está com alguma doença, alguma inflamação, alguma doença autoimune, é controverso isso, viu? Comer grãos integrais pode ser pior. Ah, mas não tem fibra? Vai comer brócolis. Gente! Come abacate, tem mais fibra que mamão. Tá? Então, esse negócio de fibra, o pessoal obcecado com fibra. Pessoal, não faz diferença, tá? O grão integral é amido com casquinha. E essa casquinha pode ser ruim para você. Coloca um sensor, bota um Libre ou aquele Dexcom, que mede a glicose o tempo inteiro, come arroz integral e vê o que acontece com a tua glicose. Pega um amigo diabético tipo 1, por exemplo, e faz isso. Porque às vezes a pessoa tá com insulina tão alta, você não vê a glicose subir, mas a tua insulina foi lá para cima. Né? Uma pessoa que não tem diabetes. Então, se você já tem algum problema com a glicose subir, experimenta. Não acredita em mim, não. Eu falo isso com meus pacientes. Quando eles põem, só que é caro, né? Eu sei que é caro, mas quando eles põem, que eles vêm, aí eles se convencem. Gente, low carb é a melhor dieta pro diabético. A ADA, a American Diabetes Association, pôs no guideline, pôs com medinho, não colocou todos os artigos, mas a Sarah Halber, que é do Virta Health, que é um estudo muito famoso, e ela é de Harvard também, ela publicou agora uma reanálise desse guideline, e ela provou por A mais B, muito elegantemente, que ele é muito mal feito, tá? Muito mal feito. Então, eu vou postar, eu postei no meu Instagram. Deixa eu dizer para as pessoas no Instagram aqui, vai cair, né, daqui a pouco, daqui a um minuto e meio, né, vai cair aqui, essa live vai ficar salva. Só deixa eu responder de novo no Facebook aqui, que é inacreditável, a pessoa não entende. Você está falando que arroz normal e arroz integral é a mesma coisa, e talvez seja até pior o integral, como é que uma pessoa me pergunta e o pão integral? É muito pior que arroz. Gente, tá, o pão é farinha, o integral tem açúcar, inclusive, tá? É tudo igual, pão, é farinha de trigo. Farinha de milho, farinha de arroz, dá na mesma. Pão integral para diabético. Diabético não tem que comer pão, infelizmente, esse é o negócio, tá? Deixa eu mais direto. Vai cair aqui. Gente, pega no Instagram, vê meus vídeos. Tá tudo lá, tudo isso tá lá, essas respostas. Segue de volta e troca likes também, tá? Então, eu quero agradecer, que vai acabar o nosso tempo aqui. Essa live aqui, pessoal, do Instagram. Vai ficar só 24 horas no Instagram, mas no YouTube vai ficar pro resto da vida. Então vocês vão lá no canal do YouTube, compartilhem, começam a seguir a Jana, que ela fala bastante sobre isso, ela faz várias lives, ela faz muito GTV, faz muitos posts. E a gente tem, então, muita informação rica aqui de uma endocrinologista, ou seja, não é essa minha busca aqui, é trazer os especialistas para afirmar aquilo que não é nada distante daquilo que eu venho falando há tantos anos e tão criticado, e graças a Deus, hoje todo mundo falando dessas coisas. Então, muito obrigado, Jana, muito obrigado por se expor, por dar a cara a tapa, por essa tua amor que tu tem à profissão e às pessoas e ao estudo. Te admiro demais e fico muito feliz de
ter aceitado de dividir comigo aqui, porque quem aceita sentar comigo aqui são pessoas que aceitam botar a cara tapa, porque o Vitor já é a cara toda esbofetada, ele está muito forte, cada vez mais forte, e é assim que a gente vai conseguir ajudar as pessoas a crescer. Obrigado, de coração. Gente, obrigado, pessoal, foi uma honra. Compartilhem com todo mundo isso. Está lá no meu canal do YouTube. E aqui as pessoas do Facebook podem compartilhar também. Beijo. Bom dia para todos. Beijo. Fiquem com Deus. Fiquem com Deus.